Tudo bem? Yep. Ok, vamos lá para o mosteiro e ver o que se passa. Vá mais devagar. Os lacais do Eddie podem andar por aí. Vá lá, já deixámos aqueles palhaços para trás há seco! Oh, meu Deus! Isto é nojento! Quem me dera ter aqui a minha câmara. E então? Os espanhóis montaram armadilhas na ilha para protegerem o ouro? Isto não foi feito pelos espanhóis. Observe melhor os espigões. Devem estar a gozar comigo. São do nosso avião. Espera, isso não faz qualquer sentido. Por que é que alguém montaria armadilhas quando sabe que os seus homens estão por todo o lado na ilha? Não montaria. Esteve aqui algo desde que ele caiu na armadilha. Algo ou alguém? Mas então acha que... Está a ouvir? Ouvir o quê? Nada. Absolutamente nada. Estão a vigiar-nos. Estão? Pois, sabe que mais? Não deve ser nada. Vamos é embora daqui antes que encontremos o que anda a roer este tipo. Ok. Estou a vê-lo! Eles têm miras laser! Atenção! O Roman e o Navarro não podem estar muito longe para terem deixado os cães de guarda ao portão. Diga. Quero a biblioteca guardada. Não os deixem chegar ao Sullivan. Sim, senhor. O velhote está a trabalhar no lado oeste do complexo. Nem sei porque o trouxeram com eles. Este filho da mãe não é de confiança. Ele está ali. Nate, tenho um mau pressentimento sobre este lugar. Eu sei, eu também. Vamos só procurar o Sullivan e sair daqui.
Agora! Estou a vê-lo. Tudo bem. Vá, eu seguro isto enquanto mantens o portão aberto. Estás pronto? Ok, podes largar. Mas devagar. Bolas, eu disse devagar!
Boa! Aquilo tem de ser a biblioteca. Ali. Bom, não vamos entrar pela porta da frente. Vamos procurar outra entrada e ver o que se passa. Ela trabalhava num barzinho nas Filipinas. Meu, tinha um sorriso capaz de derreter corações. Mas, juro por Deus, tão depressa era capaz de beijar como de matar se pisasse o risco. Era uma coisinha minúscula. Ela não devia ter mais que 1,5 metros. Chamavam-lhe o Palito porque tinha aquele... Cala-te lá, velhote. Já nos contaste essa história uma dúzia de vezes. Pois é verdade. Claro que contei. A minha memória já não é o que era. E porquê é que estás a demorar tanto, afinal? Caso não tenham reparado, a maioria destes livros estão meio podres. Escritos em espanhol. Vá, despacha-te. O chefe está à tua espera. Ei! Olha ali! Oh, balas. Oh, não. Eles estão aqui! Aqui! Parem a matar! É bom para lá! Rapaz, até que enfim que apareceste. Bem, estás com um ótimo aspecto para um cadáver. Acabaste por trazer a miúda, hã? A miúda? Ei, se não fosse ela, não estarias a ser salvo neste momento. Se for um salvamento. O que queres dizer com isso? Tens de admitir, Sully, parece tudo um pouco suspeito. Pois. Primeiro avisas aqueles tipos. E apareces miraculosamente vivo. É, esperem lá um pouco. O Roman tinha contratado alguém para me matar. Precisava de ganhar algum tempo. Tudo bem, foi um erro estúpido. Eu não pensei que iriam tentar encontrar-nos. Sully, já estaríamos a caminho de casa com o tesouro se tivesses ficado calado por uma vez na vida. E tu podias ter verificado se eu ainda estava vivo antes de fugires e de me abandonares. Bom, mas isso agora também não interessa. Ok, então como é que explicas ainda estares vivo, hã? Vocês não vão acreditar nisto. Hã? Ah. Ah? Oh, não acredito. O velho Francis levou com a bala por ti. Sim. Pensava que estas coisas só aconteciam nos filmes. Pois, mas doeu como ao caraças na mesma, digo-te só. Enfim, quando perceberam que não estava morto, consegui convencer o Roman de que eles nunca iriam encontrar o tesouro sem mim. Desde então tenho andado a tentar enganá-los.
à espera que tu aparecesses. E onde estão eles agora? Bom, enviei-os numa caça aos gambuzinos do outro lado do mosteiro para me conseguir livrar deles. Olha, realmente o Drake tinha pensado em tudo. Este é o símbolo espanhol que usavam para marcar as salas de tesouro secretas. O tesouro está escondido, aqui mesmo, dentro deste mosteiro. Encontras o símbolo e encontras a sala secreta. Nós temos tudo aquilo que precisamos, aqui mesmo. Temos todas as pistas para nos levar direitinhos ao tesouro. Vamos conseguir, rapaz. Ok, os rapazinhos não se vão armar em migalhaços e deixar a miúda para trás outra vez, pois não? Nem sequer penso nisso, Sally. Ela tem cá um gancho direito. Vou lembrar-me disso. Esta sala tem algo que nos está a escapar. Tenho a certeza. Qualquer coisa nestas estátuas. Ok. Bingo! Outra biblioteca. E agora? Sabes, isto parece familiar. A tocha invertida conduz à Terra dos Mortos. Bem, acho que isto promete. Dá-me a tua lanterna. Ok. Ok, vocês ficam aqui, eu vou investigar melhor. Uou, espera aí, não te vais aventurar sozinho? Sim, os homens do Roman estão por todo lado. Pois, e uma pessoa faz muito menos barulho do que três. Não se preocupem. E vocês aqui estão seguros, eles nem sabem desta divisão. Ok, leva isto contigo. Deixa-o no canal 13 porque eles não o usam. E mantém-nos informados. Ok, na boa. Agora fechem isto. Sim. Nate, tem cuidado. Mas porquê?
Eu não tenho sempre. Ah! Não reparei nisto! Ah!